Fala galera, beleza? Dessa vez a gente foi lá na Serra da UFC, né? Foi eu, o Lauro, o Jandre e o Ederson, que é um novo amigo que a gente fez aí. Ele é lá de Perdões. A gente fez a serra inteira, né? A gente subiu primeiro lá em cima, descemos e aí fez a segunda parte, desceu um segundo Rock Garden também. Foi um rolê que a gente fez com resgate, cada hora um de nós pegava a caminhonete e ia buscar todo mundo lá embaixo, né? Acho que a gente fez umas 4, 5 quedas, talvez. Foi bem bacana. Isso aí, vamos lá ver. Quer ir? Pode ir. Qualquer coisa você grita, hein? Oi, oi. Olha, olha. Então tá difícil mesmo. Tá ficando, né? Meu avô tá levantado. Mas era a esquerda aqui, ó. Não, a gente, da última vez que a gente veio, foi pra esquerda. Aqui tudo? Aham. Mas vai sair lá dentro do buraco? É porque a gente desceu aqui, ó, nessa vala antiga.
Dá uma olhada aí. Ah, bota um pé no... Usa o freio motor. Bota o pé no chão e vai. Ei, horroroso. Aqui é mais fácil, viu? Tô. Foi? Aham. Embalei muito. Na hora que eu precisei parar, não parou. Boa! Não, aonde você foi? Essa linha é nova. Por cima da pedra. Por cima de novo. Vai, viado. Morri. Então galera, esse aí foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreve, deixa um like aí, deixa um comentário, compartilha. E isso aí.
Até mais. Uhul.